Fala galera, beleza? Estamos aqui de volta com mais informações. Nosso Tricolor, se inscreva em nosso canal, ativa o sininho, receba todas as notícias atualizadas de São Paulo. Convido você a conhecer nossas redes sociais, sempre com muitas notícias do nosso Tricolor. Temos também o nosso Instagram com a loja virtual, onde vendemos camisas do São Paulo, de qualquer outra equipe do cenário nacional e internacional. O link está aí na descrição do vídeo, então participe. O São Paulo confirmou a contratação de Milton Cruz como auxiliar fixo da equipe aí do nosso Tricolor. Milton deixou o clube em 2016 após ser demitido por Leco e não aceitou, né, galera, essa demissão. E em 2017, também Milton Cruz moveu uma ação contra a equipe do São Paulo pedindo um valor de R$28 milhões, cobrando hora extra, correções salariais de treinadores também que atuaram, né, galera, com a equipe do nosso Tricolor, onde ele teve que ser o interino, bichos e entre outros. O retorno de Milton Cruz e a equipe do São Paulo envolvia também o retorno de Muricy e Júlio Casares, que queria, né, galera, Milton Cruz como auxiliar fixo na equipe do nosso Tricolor. Para retornar, Milton também retirou seu processo trabalhista de 2017 no dia 11 de fevereiro de 2021, gerando uma economia para a equipe do São Paulo de R$28 milhões, sem contar que abriu mão ainda, galera, de mais R$1,8 milhões já ganhos nesses processos trabalhistas e após 5 anos retorna à equipe do nosso Tricolor. Milton, como interino da equipe do São Paulo, tem 43 jogos com 23 vitórias, 7 empates e 13 derrotas. E com, Muricy, né, e com isso, galera, Muricy também conseguiu uma economia para a equipe do São Paulo de R$30 milhões aos cofres aí da equipe do nosso Tricolor. E o goleiro Júnior da equipe do São Paulo está perto de reforçar a equipe do Bahia. Sem espaço no nosso Tricolor, que hoje, né, galera, tem Lucas Perry como segundo goleiro da equipe do São Paulo, e, inclusive nem tem tanto espaço na equipe do nosso Tricolor, Júnior será emprestado para ganhar rodagem na equipe do São Paulo. Com isso, claro, o jogador será emprestado pela equipe do nosso Tricolor e possivelmente o seu destino será o Bahia. E em entrevista nesta terça-feira, Carlos Belmonte, também diretor do São Paulo, afirmou que o nosso Tricolor deve de R$8 a R$9 milhões a Daniel Alves como direito de imagens. Para Belmonte, o meia é fundamental para a equipe do nosso Tricolor em 2021 e tem o desejo também de ficar na equipe do São Paulo. Segundo Belmonte, o clube também vem buscando meios para acertar, né, com o jogador esses valores atrasados para ele permanecer na equipe do São Paulo. O jogador tem contrato com a equipe do nosso Tricolor até o final de 2022 e com isso, né, Daniel Alves deve ser fundamental para o futuro da equipe do nosso Tricolor. E o São Paulo continua no mercado em busca de reforços. Entre eles estão o atacante Borré, do River Plate da Argentina, com final de contrato. A negociação para o nosso Tricolor é praticamente impossível e afasta o São Paulo. E clubes europeus também que estão interessados em sua contratação veem viável, né, galera, essa negociação do jogador. Já o Palmeiras, que também tem interesse em sua contratação, topa pagar os valores pedidos por Borré para contratar o atleta. O jogador pede R$4,8 milhões em luvas, quase R$30 milhões. Um contrato também de 4 anos e um salário de US$2 milhões anuais, que daria cerca de R$12 milhões, ou quase R$1 milhão, né, de reais também de salários mensais. Com dívidas e poucos recursos no mercado, está praticamente descartado a contratação do atacante na equipe do nosso Tricolor. Vale lembrar, galera, que Borré também é um pedido pessoal de Hernán Crespo, que vê o jogador como fundamental na equipe do São Paulo. E outro estrangeiro que está no radar do São Paulo é o meia Benítez, que hoje está no Vasco. O São Paulo precisa, galera, de um meia pensador e vê o jogador como ideal para essa função. Benítez também tem contrato de empréstimo com o Vasco até dezembro. Com isso, o clube dificulta as negociações com Alexandre Pássaro. Que ironia, né, galera? Alexandre Pássaro era o diretor de futebol da equipe do São Paulo no ano passado. O nosso Tricolor, para contratar o jogador, procura também o Independente, que teria também que desfazer esse acordo com a equipe do Vasco. Nessa terça-feira, um setorista também do Independente afirmou que Benítez já tem tudo acertado com a equipe do São Paulo, onde, né, galera, vem também por empréstimo a equipe do nosso Tricolor com opção de compra, mas precisa também desfazer essa contratação com a equipe do Vasco para assinar com a equipe do nosso Tricolor. Então, possivelmente, Benítez deve ser anunciado na equipe do São Paulo antes mesmo de Gabriel Neves, que vem sendo a novela aí com quase um mês de negociação. E aí, galera, você acha uma boa contratação de Benítez no meio-campo da equipe do São Paulo? Será que ele vai ser esse 10 pensador na equipe aí do nosso Tricolor? Deixa sua opinião aqui no nosso canal, como sempre, né, galera? Temos informações do nosso Tricolor. Se você gostou, deixa o likezinho, comente sobre esses assuntos, se inscreva aqui no nosso canal, sempre com muitas notícias do nosso Tricolor. Forte abraço, fiquem com Deus e até a próxima!